Regressou à Festa da Portela depois de decidirem não realizar em 2013 por respeito ao acidente de comboio em terras galegas. A celebração do espaço de confraternização entre os dois países juntou muita gente, alegria, comida, música e histórias. O mentor desta ideia, António Ferreirinha, ex-presidente da Freguesia de Pitões, em parceria com responsáveis espanhóis, confessa que é com enorme orgulho que vê a continuidade do trabalho onde ele incitou. Mais uma vez, cá estamos na Portela. Realmente isto foi uma iniciativa minha e da Junta de Freguesia, derivada a fazer a ligação à fronteira de Requiens-Gontemil. E fizemos este evento, que realmente foi bom, foi bonito, para as duas comunidades, espanholas e portuguesas. Tenho um orgulho grande de chegar aqui e encontrar esta festa, e tenho um orgulho maior ainda, de quando saí da Junta de Freguesia, deixei uma equipe que me acompanhou durante 12 anos e que está dando a continuidade aos trabalhos que a gente vínhamos fazendo nesses anos todos. Portanto, Pitões está de parabéns pela Junta de Freguesia que tem, pelas pessoas que tem. O objetivo disto é continuar a juntar e a convivermos estas três aldeias, que há laços antigos de amizade, há laços familiares, há laços de convívio entre as pessoas. Ao mesmo tempo, usavam este espaço de pastoreio e interajudavam-se. É que o que estamos fazendo é a união dos povos e a convivência com a gente. A festa da concórdia, a festa da xuntanza dos povos. Os povos da Arraianos, em este caso são os de Muiños e em este caso são os de Montalegre. Entonces reunimos-nos com os de Pitóis e com os de Muiños. Empezou esta xuntanza tan alegre e tan medida por os veciños, que desde o 2008 hasta hoxe van 6 convocatorias. Entón chegamos aquí, celebrámoslo pois con unha comida, tamén o podíamos celebrar con outra cousa. Hoxe celebrámoslo con un xantar entre os dous polos arraianos, Pitóis e Muiños. Estamos máis unha vez na Portela, é a segunda vez que vimos. A primeira vez foi hai 2 anos, o ano pasado non houve, por respeito ás persoas que morreran en Santiago no comboio, mas esta é a segunda vez e aquí estamos felices de estar aquí cos amigos portugueses, porque esta é unha forma de ter contacto cos irmãos, coa familia. Familia que nós vemos moitas veces, mas que se coman xuntos, que se faga festa xuntos, non é todos os días. Entón, este é reviver unha ancestralidade de trascender a fronteira. Algo que veo de moitos anos atrás. En tempos históricos a xente trascendía, pasaba de un lado para outro, porque tiña contactos familiares, porque tiña contactos económicos, mas agora a economía non é a mesma, entón o tipo de contacto ten que ser festivo. Este tipo de contacto festivo faz-se así, como sabemos os galegos e os portugueses, xuntándonos con música, comendo, e rindo, e sendo felices. O objetivo deste convívio é convivência com os amigos galegos, ou seja, já existiu antigamente com os antepassados, com os mais velhos, querem trabalhos, querem trocas comerciais, e mantemos isso agora de uma forma nova, que é eles visitam-nos, nós nos visitamos-nos, visitamos-os e estamos próximos, digamos assim. E é a proximidade que nos mantém e que mantém vivo este aspecto de vida local e destas terras da aldeia. A verdade é que eu estou moi satisfeito de que isto se venha celebrando. Este ano é o 6º ano, aunque o ano pasado tivemos lá que suspender por un accidente que houbera de mal recordo para todos, pero, bueno, é un que a mí me corresponde como alcalde, e creo que o meu colega, o presidente da Cámara de Montalegre, tamén está moi satisfeito de que dúas parroquias, como a de Requiens-Gontemil e a de Pitóis, estemos aquí xuntos un ano máis, porque houve moita convivencia cando era moi difícil tela, e agora que podemos convivir como veciños que somos, pois esperemos celebrar isto un ano máis e moitos máis. A união destas pessoas que noutros tempos se ajudavam e cooperavam comercialmente é motivação para esta festa. É unha festa gastronómica. É unha festa tamén que celebra e festeixa a distribución xeográfica que de antigo
tuvo los dos povos. Esto era una raya, a raya de la frontera. Hoy en día, Dios gracias, como no hay ya fronteras ni divisiones que nos dividan, un mundo global, es por eso una festa así, con esta música de fondo. Es lo que tiene que haber en todas las ayuntanzas de povos. Música, alegría y borxeitos. Es una cosa importante, un convivio que merece apenas ser feito todos los años para que possamos tener un convivio con España y portugueses, va, juntamente unos con los otros. Isto es engraçado, es bonito. No es para mí que yo no danço, mas come-se y bebe-se y está tudo bem. A unión é muito importante, a unión dos povos. Hay povos de Europa que no tienen la misma unión que tenemos galegos y portugueses. No, nós temos que aproveitar esta unidade vital que temos, ¿no? Para querernos y convivermos juntos, para estarmos juntos cuanto más tiempo mejor. Es una unión necesaria, necesaria porque vemos la vida de la misma forma. Tenemos una psicología común. Yo tengo la psicología común, o cuerpo tira-nos para hacer las mismas cosas, para sentir el mundo igual, para comer las mismas cosas, para las festas son iguales. Es una hermandad como si fueran de dos pueblos del mismo país, inda que hubiera una raya por lo medio, que es una raya ancestral, mas habiendo esa raya, no nos sentimos como diferentes. Son rayas administrativas, mas no son humanas. Era bien diferente, hoy está ótima. Agora é tudo diferente, está cada vez melhor. E a gente vem de longe para colaborar com essa festa tão bonita e que une as pessoas, que é uma confraternização, e deixa as pessoas todas alegres e ficamos todos contentes. Existiam as fronteiras, a gente se dava muito bem com os espanhóis, mas não tínhamos a festa, né? Hoje não, hoje existe a união e existe a festa, é muito mais tranquilo, muito mais gostoso, muito mais alegre. Está agradabilíssima encontrar os gallegos e os portugueses todos juntos, e os españoles e os portugueses todos juntos. Hemos disfrutado muito, com buenas pessoas. Acho que é uma maneira formidável de que as pessoas convivam entre Espanha e Portugal, que façam os seus costumes, que se relacionem entre elas. Acho que bem, acho fenomenal. Não podia deixar de se dizer a célebre frase: no meu tempo. No meu tempo era muito diferente, porque a gente tinha que andar no contrabando. Então de dia nós íamos para o contrabando, de noite nós vínhamos plantar pinheiros aqui nessa floresta. Muitos ainda são que eu plantei. Então era uma vida muito difícil, por isso que a gente resolveu emigrar para o Brasil. Eu já estou lá há 46 anos, mas estou vindo quase todo ano aqui. Tenho muita família aqui e vimos todo ano. No meu tempo, Pitões, por exemplo, era uma terra escrava. Trabalhávamos uns com os outros juntamente, fazia os pobres, ajudavam os mais ricos para sobreviver, não era? Hoje não, hoje os pobres tornaram-se ricos. Não, já não há ninguém pobre. Oi, não tinha nada a ver com isto, isto era tudo monte, não existia, isto nunca se fez, há poucos anos que se faz, não é? Quando eu era pequenina, eu só vinha aqui quando a minha mãe vinha para aqui, vínhamos de passeio, a gente vinha de Lisboa, vinha sempre no mês de agosto, e vínhamos fazer uma merenda aqui já no Pisco, não era? Mas nunca houve esta coisa de se juntarem os portugueses com os espanhóis. Sobre a festa deste ano, a opinião é geral. Há dois anos tinha muita mais gente, mas está boa, está boa. Tá. Tudo joia, tudo beleza, tudo, cada ano melhor, cada ano está melhor. É muito boa, sim, venho de Braga e gosto muito dessa festa. Já dancei. Já me diverti. Já me diverti, é verdade. Acho que está muito bem. Acho que é uma maneira de relacionar-se. Comem-se produtos típicos de Portugal. Depois confraternizam-se o que é o português com o galego. Acho bem. A importância da estrada que une os dois países e as suas gentes foi aqui lembrada, tanto por portugueses como espanhóis. Entrou o presidente da,
da Xunta de Freguesía de aquí de Pitois e aquí o presidente da Xunta de Riquiais, que organizamos para ver esta vía de comunicación como é a estrada de Riquiais a Pitois. E esta estrada foi a unión ahora que había antiguamente da xente se encontraba aquí na Portela, cando andaba co gado, cando andaban o rozo, cando andaban a leña, e tían o seu convivio. Quixemos recordar esos tempos históricos. Ahora que ven unha vía de comunicación onde podemos vir con carro, podemos convivir uns cos outros, esta xente maior, en que se encontren aquí para que fagan un día de festa aquí o ano. Isso é do día para a noite, senón non se compara nada. Coa abertura da estrada de Riquiais para Pitões, isto mudou 100%. 100% não, 1000. Que isto aqui era um pastoreio do gado, como ainda hoje é, mas como se juntam as duas aldeias e faz este convívio, pois a coisa mudou muito. É alegre, é bonito, é puro. É tudo bom. Antigamente não tinha esta estrada que nos comunica com a Espanha. Antigamente era só caminho de carros, de bois. A gente tinha que caminhar a pé. Vínhamos aqui comprar as coisas, que eram mais baratas. Trazíamos o presunto e levávamos o dobro em carne gorda para comer. E dávamos o presunto para os galegos. E nós íamos, comíamos a carne gorda. E foi bom, olha, a gente tem uma história para contar, porque foi um tempo também muito bom. Naquele tempo a gente não havia máquinas, era tudo braçal. E foi bom, a gente tem grandes recordações. Os responsáveis por esta festa aproveitam para agradecer aos participantes e garantem que a Festa da Portela é um projeto com o qual todos estão pessoalmente comprometidos. Foi o início do Ferreirinha e eu, faz 6 anos, que iniciamos isto e queremos que continue muitos anos mais. Estão de parabéns e obrigado a todos. E a Festa da Portela é uma festa que nos une, que nos dá um imenso prazer de a gente comer junto, beber junto e tomar um copo junto com os nossos irmãos espanhóis e com pessoas de todo o país que querem vir participar connosco. E um abraço para todos e obrigados por este trabalho que eles levaram para fazer isto. E obrigado a todos, à TV Barroso, pelo carinho pela divulgação que faz de Pitões das Junhas durante este tempo todo. Obrigado, Xavier, para ti e para a tua equipa. Nós queremos continuar com o convívio. Cada vez mais as pessoas aderem, querem e programam a sua vida pessoal para poder estar neste convívio. A adesão está a aumentar de ano para ano. Agora só nos falta é realmente dar uma projeção mais ao nível da comunicação social e porque o evento já o merece. Muitas graças a todos por estarem aqui e que a minha colaboração, mientras sea alcalde, terán a estes meus convecinhos e os amigos de Pitões para que isto siga ano tras ano. Fica a promessa de dar continuidade e mais projeção a uma festa onde a ligação de dois povos se tornou mais fácil com a abolição das fronteiras. Outrora já um espaço partilhado na pastorícia, hoje um espaço onde reúne os dois povos portugueses e galegos para conviverem e partilharem gastronomia, música e histórias de outros tempos.